De semana, raramente eu vejo. Não é comum ver, não. Tanto é que se você for lá agora, não vai ter bombeiro. Mas, final de semana, que o fluxo é maior de gente e tal, feriado, sempre tem mais gente na praia, sempre tem bombeiro. Agora, hoje, especialmente, não tem. Hoje não tem. Tá? Eu acho que não só esse posto que não tem, não. Talvez outro posto também não tenha. A praia assim, mais conhecida, inclusive por esse lado tão negativo, né? Sobre ataque de tubarão. E a gente precisava de uma pessoa que até orientasse. Não precisava nem ter uma ocorrência, mas pelo menos alguém que orientasse. Eles estão focando muito mais lá, Jabotão, porque ultimamente tem ocorrido muito, mas aqui também já ocorreu muito. Então é importante que isso aconteça para que a gente tenha um pouquinho mais de proteção, a gente se sinta um pouquinho mais segura. Esse posto, ele está sendo frequentado apenas em finais de semana pelo Corpo de Bombeiros, certo? Então ele está depredado, abandonado durante a semana, certo? Usuários de droga usufruem dele, certo? Inclusive, Boa Viagem toda está um descaso. Falta segurança, falta limpeza. E o poder público cobra da gente, a gente paga imposto, certo? E eles não fazem nada. Infelizmente, é isso aí. Ultimamente a gente não tem visto assim, não. Principalmente salva-vida, que eu acho mais importante. Bombeiro não é emergência mais grave, mas salva-vida a gente não tem visto, isso é muito importante, né? Principalmente nos finais de semana. O pessoal exagera um pouquinho na bebida alcoólica, né? E se arrisca, e realmente pode acontecer alguma coisa mais grave. E a gente está precisando disso, está carente aqui. E aqui é o nosso cartão de visita, né? Precisava ter um pouco mais de atenção das autoridades. Thank you.